Você me deixa um pouco tonta, assim meio maluca, quando me conta essas tolices e segredos, e me beija na testa, e me morde na boca, e me lambe na nuca. Você me deixa surda e cega, você me desgoverna quando me pega assim nos flancos e nas pernas, como fosse meu dono, ou então meu amigo, ou se não meu escravo. E eu sinto o corpo mole e eu quase que faleço quando você me bole, bole, mexe, mexe, e me bate na cara, e me dobra os joelhos, e me vira a cabeça. Mas eu não sei se quero ou se não quero esse insensato amor que eu desconheço e que nem sei se é falso ou se é sincero, que me despe e me vira pelo avesso. Não, eu não sei se gosto ou se não gosto de sentir o que eu sinto e que me atormenta, e eu confesso que tremo desse sentimento que de repente chega e que me ataca. E assim me faz perder-me e nem saber se esses carinhos são suaves ou velozes, se o que escuto é o silêncio ou se ouço vozes. A cama desfeita me lembra sexo. A mente só pede corpos perfeitos, quentes e depravados. O resto não importa. Como se há muito não visse um corpo sobre o meu travesseiro, que respira sem braços, pernas ou pescoço, um pedaço de corpo de um inteiro, fico com meu travesseiro, dizendo sem medo que o amo. Onde está a língua? A saliva? Onde está o pau do meu travesseiro? Meu travesseiro dorme de bruços o sono dos justos, e de uma de suas costelas eu faço a cama, linda e sensual, a cama que nos coloca em posição de feto, filho e amante. A cama e o travesseiro, objetos perfeitos que se entregam sem medo a qualquer um que chegue. Homens, mulheres, velhos, crianças, doentes, sábios, ignorantes, gregos e troianos. Não importa. Amor e sexo. O cuidado, o carinho, o cafuné vive no meio. E não há nada que se possa fazer além dessas quatro linhas. Lugar algum onde se navegue com segurança. E por mais que se aventure além de seus limites, o que mais se deseja na vida depois de nascer é amar, descansar e morrer na cama. Ai, eu queria levar o mundo inteiro pra cama! Quando te prendo na cadeia dos abraços e te torturo e te sufoco entre meus braços e te fuzilo com os olhos do desejo, te mordendo no gosto do meu beijo. Quando te arranho, te lanho de delícia, vertendo o sangue do teu corpo de malícia. Quando te xingo com palavras obscenas, me fazes com frases de maldade e veneno. Sinto, meu amor, que o amor é isso, dessas coisas muito fora de juízo. Sinto, meu amor, que o amor é isso, dessas coisas muito fora de juízo.